Fala, turma, bom dia, como é que estão vocês? Começando nosso segundo vlogão. E se você não viu nosso vlogão passado, ó, clica aqui em cima, você vai, corre lá direto, assiste o nosso último vlogão que ficou muito bacana. Um pouquinho do nosso dia a dia, correria aí. E na correria a gente não consegue fazer um conteúdo tão detalhado assim, né? Então é isso aí. Bom, deixa eu falar uma coisa pra vocês aqui, ó. Vocês estão vendo esse escritório todo novo da Nega aqui? Hã? E aí, Nega, tá apaixonado pelo escritório? Muito. Você quer ver como é que a gente fez essa mesa aqui? Quem não nos acompanha no Instagram, que aqui, ó, @claimoss, me acompanha no Instagram. Dia 15 desse mês agora, a Sata e a Claimoss vai dar um presente fantástico para você. Então tem que ficar ligado no Instagram, senão você vai perder. Serão 10 kits de ferramenta, chave Speed. Onde é que tá a chave dele? Aqui, guardei. Aí, aguardou. Deixa eu pegar a chave pra vocês verem aqui, ó. Serão 10 kits desse aqui, onde eu, a Claimoss aqui e a Sata Ferramentas darão de presente para você. Você terá a chance de levar isso aqui na faixa, tá? Não é sorteio, não. É um presente para os seguidores aqui do canal. Então me acompanha aqui, @Claimoss no Instagram, e você vai ter a oportunidade de ganhar esse kit ferramenta, que eu já tenho o meu. Você também pode ser o seu. Mas, aqui pela oficina, vamos dar o girão aqui, ó. Olha aí, que bacana, já estamos colocando aqui o câmbio do C3 que a gente tirou aqui no vídeo passado, tá? Olha lá esse câmbio, ficou extremamente limpo, o produto da Bugas lá, quem não conhece Bugas está na descrição do vídeo. A nossa mesa está um pouco bagunçada, né, Douglas? Está bagunçada, né, Douglas? Já está aqui com os terminais, as buchas, tudo no lugar, pronto para ir para o lugar. O Vectrão aqui a gente já está terminando de montar, só sincronizar. É, a gente está aqui com algumas dúvidas quanto à referência e sincronismo. A ferramenta encaixa, mas as marcas de referência não coincidem bem com a capa. Mas temos um problema aqui também. Essa capa é paralela, ela não tem uma boa referência. E isso aqui dificulta, às vezes. A gente fica um pouco na dúvida, fica receoso, porque a gente não trabalha com esse carro assim com bastante frequência, né? Mas é isso aí. Peugeot 306 aqui, desfecho dessa história vai rolar hoje. Tá vindo um pessoal aqui pegar um módulo, que esse carro aqui, o problema dele é imobilizador. Então o pessoal vai vir pegar esse módulo aqui, vamos tentar recuperar a comunicação entre imobilizador. Se não der, isolamos o imobilizador e segue funcionando. Ah, Michael, mas você vai tirar o imobilizador do carro lá e é um sistema de segurança que foi fabricado pela própria PSA com o intuito de proteger os seus donos de não ter os seus carros furtados por meliantes? Exatamente. É um carro 99, onde muitas peças já não existem mais, a eletrônica já é defasada, o modo analógico e tem toda uma série de itens. Então, o ideal aqui, remove o imobilizador se não tiver como recuperar a comunicação com o modo SIM. Beleza, turma? Ou faz o seguinte, o que eu faria se o carro fosse meu? Entraria com a programável aqui, uma fulltechzinha, ficaria chuchu, beleza. Aí sim, aí sim ia ficar legal. Olá, pessoal, bom dia. Continuando o nosso vlogão, que eu não terminei no dia de ontem, acabei esquecendo, né? Né, Lega? É verdade. Foi muita correria. Muita correria, né? Uhum. E agora, dando aula na escola do mecânico, é mais difícil ainda. Então é isso aí. Se você quer aprender comigo, temos uma vaga ainda lá na escola do mecânico para ser preenchida. Não sei quando vai ser preenchida, mas daqui a pouco tem lá, tá? São José dos Campos, escola do mecânico. E aí, Nega? Nossa, Nega, eu tô trabalhando com as coisas aqui, certo? Trabalhando, culpada. Se você ainda não viu isso aqui, ó. Essa mesa, isso aqui, tudo que a gente fez, ó. Eu vou deixar um card aqui em cima, correndo lá para esse vídeo, já se inscreva no nosso segundo canal, que é um pouco do nosso dia a dia e fazendo essas mesas, essas coisas loucas aí que a gente faz, né? Isso aí. É isso aí? Uhum. A Rosane vai levar um vídeo muito explicativo daqui a uns dias aí no canal lá, que é sobre cuidados com os Shih Tzus, que tem os probleminhas nos olhos. Né? Não só Shih Tzu, mas todos os outros cachorrinhos que tem um... Focinho chato. Um focinho chato, porque como o focinho dele não tá chatado... Ah, no teu vídeo lá. Ah, é de meu canal aqui. Ah. Bom, aqui nós estamos trocando aqui os selos de motor desse Vectra, que vazou tudo. O Doug já tá batendo um selo ali, com a cola trava química, tudo bonito, tudo certo. E o Douglas também aprendeu hoje a tirar um selo de uma forma diferente, né, Douglas? Olha o sorriso do menino, ó. Tá feliz que não passou trabalho mais. E ainda tira os selos meio que intactos, né? Ficou show de bola isso aí. Bom, aqui C3 que a gente tava fazendo embreagem, já tá quase montado. Eu já vou correr lá na 3D lá pra gente fazer um alinhamento desse carro aqui. Vai ficar show de bola esse carrinho aqui. Então agora eu vou terminar de montar os periféricos por baixo, deixar ele ligado um pouquinho, ver se deu tudo certo.
e daqui a pouco a gente corre lá para 3D, tá? Aqui o nosso Peugeot, já descobrimos defeito de módulo, tá? Já foi o módulo para reparo e temos que fazer mais alguns reparos aqui também, porque é um conjunto. Então, acredito que hoje o módulo está retornando e o Peugeot já funciona e vai embora. Aqui chegou um Honda Civic junto do cabeçote queimado, já passamos orçamento para o cliente e agora é só esperar, né? A gente liga o carro sem a tampa aqui, ó, a água joa lá em cima, ó, acaba molhando tudo, ó. Tá vendo aqui, ó? Isso aqui é aditivo. Então, cada vez que você liga o carro, o aditivo voa para cima, que vira um chapéu, um nosso nojento. Bom, é isso aí. Isso aí é o nosso dia a dia da oficina aqui. Quesito vlogão. E depois vocês vão me acompanhar lá na 3D pra gente fazer um alinhamento do C3. Focou, não focou? Por que que não tá focando? Ali! Agora sim, galera! Agora que o foco pegou na câmera aqui, vamos lá. Ó, dia bem corrido hoje, né? O Negri foi lá fazer transferência do meu Fiesta. Vectra tá pronto, aqui o rapaz acabou de me ligar, até o final do dia vai vir o módulo, vamos ver se a gente mostra nesse vídeo ainda funcionando. E eu vou começar a montar esse carro aqui. A oficina tá uma bagunça, vocês estão vendo aqui, a gente começou a fazer faxina, hoje é sexta-feira! É isso aí. E hoje a gente começa a fazer faxina, poder encerrar a semana aqui na Climb Motors. Deixa eu pegar uma lanterna aqui, vamos ver como é que ficou o Vectra por baixo aí. Deixa eu pegar outra lanterna. Pera aí, só um minutinho, gente. Tenham paciência comigo. Vocês estão vendo o carro por baixo funcionando. Deixa eu ver aqui, agora me posicionei, pronto. Olha lá. Agora sim. Ali era que vazava pra caramba, não vaza mais. Ali, ó, no filtro vazava pra cacete, também não vaza mais nada. Tá tudo certo. Aqui tava pingando óleo no cartezinho. A parte do filtro lá em cima. Olha lá. Ali, ó, não vaza mais nada, ó. Botei o interruptor do óleo novo também, já não vaza mais. Olha o filtro novo. A única coisa que tá vazando esse carro aqui ainda é ali, ó. Deixa eu pegar ali, ó. Retentor do volante. Retentor do volante vazando. Mas isso aí a gente não tem o que fazer, tá? Retentor do volante tem que tirar câmbio e esse serviço não está autorizado, então vai ficar assim mesmo. Beleza, turma? Não sei que tamanho tá esse vídeo aí, daqui a pouco eu gravo uma coisinha. E de repente eu mostro a oficina limpa, né? Como todo mundo sabe, tô com um novo canal. Se você não conhece meu novo canal, ó, clica aqui em cima, vai direto lá assistir. Também virei instrutor da Escola do Mecânico São José dos Campos. Se você quiser aprender alguma coisa, se for da região, corre lá na escola. Garanta sua matrícula, vai ser muito legal. Se você não conhece, meu Tempra. Clica aqui em cima, vai lá conhecer meu Tempra, projeto Tempra, muito bacana. Se você é dono de uma empresa que apoia esse projeto também, seja bem-vindo. Aqui na rua. C3 está pronto, tem que ir lá levar para alinhar ainda, eu vou levar vocês lá para alinhar. Civic para a próxima semana, Gol está pronto e temos mais uma BMW. É exatamente, mais uma BMW vai subir o elevador aí, vão trocar a bomba d'água e tirar um vazamentinho do pé do filtro de óleo ali, né? Coisinha simples, bem simples mesmo. É isso aí, até daqui a pouco. É isso aí, turma, ó, fazendo a faxina aqui, tá tudo no esquema. E agora eu vou lá para 3D, que eu vou ir lá levar o C3 para alinhar, né? É isso aí, começou a chover, eu nem deveria estar com a câmera aqui fora, câmera cara. Mas beleza, deixa eu ir lá. Vamos ali. Estão acompanhando um pouco como é que é o dia a dia aqui da oficina. É isso aí, vamos lá, levar esse carinha ali para alinhar. Carinha show de bola, ó. Vamos lá. Partiu alinhar o C3. Olha aí, turma. Dia de chuva, São José dos Campos. Vou trocar essas palhetinhas, tá feio, né? Olha aí, a obra que estão fazendo aqui é uma ponte estaiada. Muito bacana, né? E não tá nada funcionando pra variar aqui do sinal. Tá a moça lá na frente, lá, ó, lá na frente, né, fazendo a parte. Vamos lá, então. Fazer assim, deixa eu ver se a moça não vai querer me desmontar ainda. Deixa eu ligar o pisca aqui. Vamos lá. Vou andar bem devagarinho, porque como o carro não está 100% alinhado, vocês podem ver que o volante está torto.
Então a gente anda bem devagarinho pra não prejudicar nada aí, na, tanto de buchas e coisa, né? Até porque esse carro já tem um pouquinho de bucha ruimzinha ali. O ideal seria já trocar, né? Não deixar piorar. Vamos lá, devagarinho. A gente vai chegar ali, é logo ali em cima. Não seja uma pessoa infeliz que nem isso aí. Não faça esse tipo de coisa, tá? Seta. Está aí, chegando. 3D pneus. Chegamos, turma. É isso aí. Desligar tudo aqui. E chegamos onde eu queria, 3D pneus. Galera, sabe o que eu gosto de vir aqui, ó? Cada vez que eu venho aqui, além de todas as notinhas, eu ainda consigo também um laudo de como estava o carro antes e como o carro ficou. E aí eu consigo entregar isso pro cliente e fica tudo certo. Agora vamos pra oficina que chegaram o pessoal pra botar o módulo do Peugeot. Oh, meu Deus, eu fiz de novo, cara. Eu não acredito nisso. Galera, estão assistindo o vídeo até aqui. Vocês viram que eu levei o C3 pra alinhar. E eu não filmei mais depois disso. Tá? A correria tá tão grande aqui dentro da oficina, eu tô aqui editando o vídeo pra vocês e eu esqueci de filmar o restante do vídeo. Então eu peço desculpas, mas vocês viram que o C3 terminou, finalizamos aquele começo de vlogão lá da semana passada, né? E eu não filmei mais o final, né? Eu tô perdendo a mão, eu acho que eu tô perdendo a mão mesmo de fazer vídeo pro YouTube, ou o serviço tá muito grande, ou eu não sei o que tá acontecendo. Mas tá aí, tá finalizado, tô finalizando mais um vídeo aí, que é a entrega de dois Honda Civics no mesmo vídeo, né? Um a gente fez suspensão, um outro a gente fez parte de cabeçotes, foi lá para São Paulo, andou um pouquinho, visitou alguns conhecidos, alguns parceiros nossos, né? E vai ter uns spoilerzinhos sobre o nosso Tempra também. E a Brigitte tá fazendo barulho aqui, né, Brigitte? Então, assim, vamos ficando com esse vídeo por aqui. Quem não viu, viu o vlog passado, clica aqui em cima. Quem não se inscreveu, clica nessa bolinha. E quem quer ver o vídeo do nosso Tempra, clica aqui, porque eu tô fazendo mais um vídeo dele aí. Vai estar saindo para os próximos dias. E é onde nós vamos ter aí alguns apresentação de alguns patrocinadores do projeto Tempra. Então, galera, muito obrigado. Até o próximo vídeo. Tchau.